Bom dia, bom dia. Estão me vendo, estão me ouvindo? Quarta-feira. É. Sim, aê! Beleza? É. Aê! Pessoal, como eu deixei aqui para vocês, eu sempre vou sinalizar para vocês o que, que a gente vai fazer no dia, tá? Que assim vocês já vão se organizando. Como a gente abre a sala um pouco antes do horário, eu vou sempre deixar aqui o que, que nós vamos fazer no dia. Nos, no roteiro a partir do Pátio. dia. Bom dia. No roteiro a partir do dia 1 de junho, vocês já vão ter os dias e o que nós vamos fazer também. Pode ser que por conta de correção, atrase um pouquinho, então eu sempre vou colocar aqui para vocês o que vamos fazer, tá bom? É Então nós vamos começar com crônicas. Eu vou compartilhar a minha tela com vocês. Que crônicas vocês fizeram? E o áudio que eu fiz havia ficado muito baixinho. Estão vendo aí? É lá do LIP1. Estou acompanhando vocês também pelo chat. Bom dia, Sofia. Bom dia, Sara. Então, nós temos aqui crônicas. O cronista é o poeta dos acontecimentos diários, sem compromisso com a verdade. O que, que vem a ser crônicas? Uh, eu pego um tema. Polêmico, um tema que esteja em evidência ou que já foi um tema em evidência em algum momento. E aí eu faço um texto em cima dele com a observação do comportamento humano. Aqui vocês podem perceber que nós tivemos duas crônicas é, bem bacanas, que ambos a gente consegue refletir é, o pensamento humano, ver uma reflexão do pensamento humano, do comportamento humano frente a algumas coisas, tanto a tecnologia quanto a atitude de animal, né? E aí o livro começa assim: Crônica é o cotidiano na forma de literatura. Aqui embaixo eu deixo a página para vocês acompanharem. Nós temos é, logo no início, na primeira parte, é, esta foto aqui, essa figura, com alguns homens em frente a uma banca de jornal, com vários jornais, cada um lendo o que interessa, né? pode ser é, um caderno de esportes, um caderno de é, informações em geral, é, empregos, enfim. E aí nós temos uma frase de Shirassi Saraiva. A literatura é uma festa, pois ao induzir a reflexão do sujeito sobre si mesmo e sobre o mundo, promove a afirmação do eu e o encontro do eu com o outro, com a alteridade. É quando nós fazemos uma reflexão de nós mesmos. Nós, mesmo que eu não esteja é, incluída neste nesta crônica, mas é nós como ser humano, tá? Diário da Crônica e da Notícia. Tem, eh, nós vamos ler um trecho de Carlos Drummond de Andrade. O jornal sempre me fascinou. Mal aprendi a, mal aprendi a ler, senti-me atraído pela gazeta de notícias que meu pai assinava já há muito tempo. Claro que entendia muito pouco do que estava impresso, mas as gravuras coloridas em papel cochê despertavam minha atenção e, para compreender o que elas significavam, fui mergulhando no universo das letras e das palavras. Eu tenho aqui, Gazeta de Notícias é o nome do jornal né, que o pai de Carlos Drummond de Andrade é, assinava, então chegava para ele é, diariamente. Hoje nós não utilizamos tanto o jornal físico, né? Nós temos na palma da mão o celular, nós temos a TV, é, nós temos os computadores que a gente vê as notícias. Mas antigamente nós tínhamos tudo pelo jornal: jornal diário, jornal, é, tinha jornal que, ap que aparecia a cada 15 dias, tinha jornal que era só no final de semana. Era por ali que nós sabíamos as notícias. Aqui nós temos assim: a palavra do leitor. Caso você seja o um apreciador da leitura de jornais, qual é a sua sessão favorita e por quê? Aqui vocês não vão responder, porque vocês não têm o hábito de ler o jornal impresso, né? Mas vocês podem perguntar para os pais de vocês: qual que era o caderno que eles liam? Então, nós tínhamos caderno de empregos, caderno de esportes, é, de fofocas. E aí cada um tinha lá sua preferência no caderno. E aqui, um jornal extra. Baratas ciborgues podem salvar vítimas de terremotos. Atrás de muitas notícias, esconde-se uma história pedida para ser contada. É a história virtual que complementa ou amplia a história real, se é que sabemos exatamente o que é uma história real. A partir daí, eu tinha uma nova fonte de inspiração e de prazer. Quem falou isso foi Moacir Escriar. O que ele quis dizer com isso? Que muitas vezes você cria uma crônica em cima de uma notícia que já existe. E a crônica pode ser que ela não seja verdadeira, Pode ser que ela nunca existiu, mas pode ser que ela tenha existido e virou crônica. Então, na verdade, nós nunca vamos saber se quem escreveu aquela crônica, a crônica, se aquela crônica é 100% real, ou se ela foi baseada em alguma coisa e tem um pouquinho de ficção. O que a gente vai saber é que a crônica é uma história que foi contada e que nós avaliamos o comportamento humano. E ele ainda fala: contar uma história é estabelecer vínculos afetivos com as pessoas. Para isso servem as palavras. Para estabelecer laço entre as pessoas e para criar beleza. Na página 53, no caderno de tecnologia, saiu é, esta notícia. Britânico coloca no corpo processador de 23 milímetros de comprimento que aciona equipamentos de escritório. Pesquisador implanta chip de identidade. Um cientista da Universidade de Reading, no Reino Unido, anunciou ontem ter se tornado a primeira pessoa a implantar um chip no interior do corpo. O chip inserido numa cápsula de vidro de 23 milímetros de comprimento por 3 milímetros de largura foi implantado cirurgicamente sob a pele do braço de Kevin Warwick. Com isso, Warwick, que é especialista em cibernética, ciência que estuda as comunicações nos organismos vivos e nas máquinas, se transformou em cobaia de um de seus experimentos. É apenas um teste, eu não sei quanto tempo vou ficar com o implante. Estamos tentando determinar o que é possível em termos de comunicação entre o implante e o computador, disse Warwick. Até o momento, o chip se comunica apenas com o computador pessoal de Warwick. Quando ele entra no setor do prédio onde trabalha, alto-falante se informa ao pesquisador quantas mensagens eletrônicas ele recebeu. Isso é possível porque sensores especiais detectam a presença do implante e transmitem a informação ao computador. Uma das aplicações do sistema seria na área de segurança. Segundo o Warwick, esse tipo de chip serviria também como substituto de cartões e documentos de identidade. Automatizando processos que dependem de identificação, como a marcação de ponto numa empresa ou a chamada sala de aula. E aqui eu faço um parênteses, vou abrir um parênteses com vocês. Imagine que todo mundo tivesse agora um chip né, aqui no antebraço, assim, nessa parte assim. É... E vocês, cada vez que vocês entrassem no colégio, não vai... ah, não precisa mais fazer chamada, não precisa. Mas nós teríamos sensores em todos os setores. Então, se você falasse assim para mim, posso ir para o banheiro? E eu falar, pode. E você foi para a cantina? Vai ficar registrado que você foi para a cantina. É, você foi para a biblioteca? Quanto tempo você ficou? Você foi ao banheiro? Uh, você foi para a coordenação? Enfim, para onde você for, tudo vai ter um relatório no final do dia. Será que isso daí é tão saudável assim? A esse ponto de você saber o que que. O aluno, ou o que, que você fez? Credo, né, Sara? Pois é. Você sai total, Júlia, é verdade. Imagina, né? Então, além de a gente é, de falar, por exemplo, né? Ah, eu vou fazer, vou para tal lugar e vai para outro. Então, já temos aqui uma discussão, né? Eu vou para o banheiro e acabei indo para outro lugar. Pronto, já vimos ali pelo sensor que não. Travou para mais alguém? Está normal? Então, beleza. Então, beleza, está normal. É, então nós teremos aqui uma, uma, uma breve discussão, né? É, falou que é para um lugar e foi para outro, ok. E também assim, imagina no final do dia ter um relatório, olha, quantas vezes você foi ao banheiro, é, se você ficou na fila da cantina, se você foi para o pátio aberto, se você foi para a quadra. Imagina que coisa chata, né? Tudo, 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 tudo ser discutido. Falta de liberdade, a gente nem tem, já quer ir tirar mais. Isso daí, gente, é uma notícia... É, é uma coisinha já de uns, de uns anos, mas eles estudam muito isso de a gente ter um chip realmente num futuro. Espero que num futuro bem longe do que a gente vive, para que isso se... tenha um lado bom, que você não ia precisar mais nenhum documento. É só você chegar, pronto, pistolou ali, você já sabe quem que é. Olha, Adriana Borges, ela é professora, ela trabalha no Colégio Alterano, blá, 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 você já tem tudo. Imagina, né? Só ficha ali. Esse lado é bom. Então você vai fazer um exame, tudo pronto, já tem seu convênio ali, tudo bonitinho, endereço, não precisa de nada, é tudo mais prático. Mas aí nós também teríamos é, perdas de emprego, nós não teríamos mais uma secretária, mais uma recepcionista, porque é só você, você mesmo passa seu braço ali, então já teríamos um índice de desemprego bem maior, certo? Uma vez que você alimentou o sistema, você não precisa de mais nada. Mas também teria é, o que eu acho, que é o que vocês também falaram aqui, nós teríamos a perda de da liberdade o ato de ir e vir já fica perdido né porque você não pode mais ir para qualquer lugar sem ser fiscalizado eu também Sara no futuro distante eu também não quero mais existir então fecho parênteses voltando é e acabar com muito emprego mesmo o pesquisador diz que a nova tecnologia dependendo de como for usada pode representar um sério risco à privacidade por meio de satélites de comunicação o novo sistema possibilitaria o rastreamento e o controle constante das ações de um indivíduo. Será que desejamos entregar tanto controle para as máquinas? Suportaríamos prédios que nos dizem o que podemos e o que não podemos fazer? Perguntou o cientista. Mas Warwick diz que não tem se preocupado com o mau uso do implante que vem desenvolvendo. Estou me concentrando apenas nos problemas técnicos. Estou entusiasmado com as perspectivas do futuro, principalmente no fato de o corpo humano poder se comunicar e interagir com o computador, disse Warwick. O pesquisador afirma que o implante, apesar de provocar um certo incômodo em seu braço, não causa dor. Segundo ele, o teste estava valendo a pena. A cibernética trata da interação entre a tecnologia e os humanos. Para um professor de cibernética se transformar num verdadeiro ciborgue, parte máquina, parte homem, é muito apropriado, disse Warwick. É, a entrevista é pesquisador e implanta planta chip de identidade e saiu na folha esta matéria, tá? não foi aqui neste ano. Aqui foi o acesso, é quando eles retiraram a matéria. Então o acesso foi em 2015. Agora de quando que é essa reportagem eu também não sei, tá? É, concordo, o que falou aqui a Júlia. Já a gente já perde privacidade dentro de casa, né? Imagina assim. E depois nós temos uma crônica feita pelo Moacir Scliar com base nessa tecnologia aí, né? Então você tem o, um desenho aqui de um homem desesperado, a mulher né, não querendo, fazendo aquela coisa assim, ai, ah, chega, vai para lá. Uma mala de viagem e uma foto bem grande do casal, olha, ela recebeu flores, ele todo romântico, né? E aí o que será que acontece? O jogo entre o fato noticiado e ficção pode ser mais bem observado na crônica Vida no Chip. Moacir Escliar Encontra inspiração na notícia para criar uma nova história que complementa ou amplia a história real. Como um chip pode mudar a vida de um cientista? A vida no chip. O pesquisador voltou para casa triunfante. Finalmente tinha conseguido, contou, mostrando à mulher, uma incisão recém-estruturada no braço. Incisão é quando você faz um cortinho, tá? Aqui dentro está a maior conquista da ciência, o chip da identidade. Eu estou aqui dentro. Os meus números de registro, os meus trabalhos, as minhas memórias, a minha vida. Tudo o que eu preciso fazer é me aproximar de um computador e os sensores captarão de imediato as informações. Você imaginou? Eu poderia perder a memória amanhã e não teria importância. Tudo está no chip. Olhou-a intrigado. Você não parece contente? Não, ela não estava contente. Os olhos vermelhos via-se que chorara muito. Um detalhe que ele, aliás, não notara. Sempre absorvido em suas pesquisas, prestava pouca atenção à mulher. Que também tinha uma notícia. Vou me separar de você. Explicou, não podia continuar vivendo daquela maneira, era apenas um acessório na vida do marido, sempre absorvido em seu trabalho. Agora chegava o momento de dar um basta. Ele que ficasse com suas pesquisas, ela iria em busca de seu destino. De princípio incrédulo, ou seja, ele não estava acreditando no que ela falava, ele logo se deu conta de que ela falava sério. Se desesperou. Eu amo você, gritava, eu preciso de você, não me abandone. Ela, porém, Estava irredutível. Irredutível quer dizer que ela não estava mudando de ideia. Esqueça, me disse. Tire-me de sua vida, faça de conta que eu nunca existi. Mas era exatamente isso que ele não podia fazer, e mostrou por quê. Aproximou-se do computador ao qual estava acoplado também o televisor. Em poucos segundos, as imagens ali apareceram. Os dois passeando no parque, os dois na festa de casamento, os dois na lua de mel. Não entende, soluçou. Você está no meu chip, no chip que eu esforço de toda a minha vida. Jogue fora o chip, ela sugeriu. Mas isto ele não faria nunca. Sem a mulher, poderia viver. Sem o chip, não. Moacir Jaime Escliar, médico e escritor, foi colaborador do caderno Cotidiano no jornal Folha de São Paulo. Em sua coluna, Cotidiano Imaginário, publicou crônicas ficcionais baseadas em notícias publicadas no jornal. Em 2003 foi eleito para a Academia Brasileira de Letras. Seus livros foram traduzidos em países como Inglaterra, Rússia, Suécia, Noruega, França, Alemanha, Estados Unidos. Exatamente, gosta mais do chip do que da mulher. É, a parte que ele mais é, tinha orgulho na vida era da descoberta do chip, né? Então, na questão, o texto A vida no chip de Moacir Scliaré. A, uma narrativa ficcional inspirada em uma notícia, em um fato real. B, é uma notícia sobre um acontecimento. Ou C, é um texto de opinião sobre um fato real noticiado. Não é texto de opinião, isso, João. Não é uma notícia, é uma narrativa ficcional inspirada numa notícia, num fato real. Uh, o chip é uma obsessão. Sim, uma obsessão, Júlia. Quanto ao propósito comunicativo, o texto A Vida no Chip pretende alertar o leitor sobre os perigos dos avanços da cibernética, prestar esclarecimentos sobre a função dos chips, defender o uso de chip na identificação das pessoas ou proporcionar entretenimento levando à reflexão sobre a condição humana. ABCD? Isso. Não, Júlia, ainda está errado o jeito que você escreveu, tá? <laughs> Essa palavra é bem difícil de escrever. Uh, três, as crônicas fazem pensar sobre a vida e sobre o mundo a partir de eventos cotidianos. A crônica de Moacir Escliar tem, no próprio título, um ponto de vista sobre a tecnologia em nossas vidas. Assinale a alternativa que contém esse ponto de vista. A tecnologia é muito positiva em nossas vidas, está dominando as pessoas. Tem ajudado as pessoas a se aproximarem mais ou melhora a qualidade de vida? De acordo com a crônica de Moacir Escliar. qual que é? Também não, Sara, tá errado. <laughs> Letra... Aê, letra B. Pessoal, vou, fazer, vou pedir uma coisa para vocês, igual estou pedindo nas outras turmas. Dá um instantâneo da página quando eu completar, que aí depois vocês ficam com as respostas aí, tá bom? Quem pode tirar o instantâneo, por favor? Porque na minha tela não dá para eu tirar agora. Aê, obrigada. Próxima. Deixa eu marcar aqui para vocês que vocês estão colocando aí, que vocês estão perguntando da palavra obsessão. Vamos lá. Ai, cadê? Achei. Cadê quem acertou? Aqui. Aí acertaram. Quem que é o master mesmo? Quem que é o master? É o Gabriel. Então acertou. Aê. Vamos lá. Quatro. Todo texto se desenvolve em torno de um tema, um tópico, uma ideia central. Essa unidade é como o um fio que faz articulação entre as partes do texto. Em seu percurso, o tema se desenvolve e progride, apresentando novidades para o leitor. Qual é o tema da crônica? Sobre o que estamos falando? Uh -uh. Sobre o quê? Ninguém abre o áudio. Ah, a invenção de um chip, a, a, e tem que concluir, Ju. É, além do ser o um chip de identidade no ser humano, tá? Se vocês forem ver, nós, por que, que tem que ser explicadinho assim? Porque os animais já têm esse chip, né? Quando a gente leva para castrar de uns tempos para cá. É, já é colocado isso, Júlia, já é colocado um chip no animal, eles recebem aquela plaquinha de identificação, né e se ele se perder, só você ir em qualquer subprefeitura eles fazem o rastreamento por conta do chip então no, no animalzinho já tem falta agora, eles estão falando do ser humano, tem, tem sim, Gabriel é... Quer ver? Eu acho que meus gatos são castrados há uns três anos, três ou quatro anos, e já tinha antes esse negócio de chip. Já colocam nos animais. Tem sim. Uh, aí a é cinco. Observe na crônica os sinais de suspense. A seguir cria um desfecho diferente para ela. Ah, da, então isso que é bom, né, Tamires? Se o bichinho sumir, já tem como achar. É, que final que Poderia eu colocar aqui é, para essa outra para essa crônica. Então a crônica que nós temos é que o cara não podia mais viver com a mulher, é, a mulher não queria mais viver com ele e ele falou, ele optou em ficar com o um chip. O que que a gente poderia colocar? Não, Gabriel, não quer dizer que sua cachorrinha... Você, pera só um pouquinho, não, é, não quer dizer que porque ela é castrada ela tem um chip. É só se ela se foi castrada no programa da prefeitura e a prefeitura impõe, é, coloca o chip, tá? Mas aí vocês recebem toda a documentação. Pode falar quem ia falar? Eu aqui, Ju. Fala, então, Ju. Ah. Eu coloquei assim. Uhum. Ele percebe seu erro, retira o chip e reconhece que é melhor viver agora com as pessoas que ama do que dedicar demais ao futuro. é ótimo. Beleza. Totalmente pessoal. Então, vocês podiam colocar qualquer coisa, mas que tivesse argumento, né? Que tivesse a ver com o texto. E não simplesmente, ah, ele saiu para tomar um sorvete. Acho que não ia ficar legal, não, né? <laughs> Aí parece que ele tá até curtindo. Pronto, tirar Aí, beleza. Ela, ele Pode. fica com chip e depois de três dias depois de, com ela. Depois, de, depois de três dias, o quê? Ele fica com o chip depois de três dias. Alguém falou. Ele toma um sorvete. Ah, e depois de três toma um sorvete. <laughs> ele perde a ele memória e toma um sorvete. É isso que acontece. Ah, ele... pode ser. Perde a memória, tira o chip, perde a memória. Pode ser, né? Então, vamos lá. Sete. A linguagem da crônica vida no chip é cuidadosamente elaborada, mas leve, com o predomínio da linguagem formal, com marcas da oralidade, ou coloquial, com gírias. Foi formal? Formal. formal. No texto, algumas enumerações. Enumerações é quando eu vou citando fatos que vão acontecendo, né? Eu estou aqui dentre os meus números de registro, os meus trabalhos, as minhas memórias, a minha vida. Nós temos outros é, itens na crônica que têm enumeração. Que outros outras enumerações vocês acharam? Ou não acharam? É, tô bem assim, Gabriel. cri, cri. <laughs> Quando ele começa a falar, os dois passeando no parque, os dois na festa de casamento, os dois na lua de mel. tiro o instantâneo para gente ir para a crônica o coelho e o cachorro. Aê! O coelho e o cachorro, professora, eu achei o é um cachorro muito triste. Muito, né? Muito eu também. De vez em quando surgem umas histórias que todos que contam juro ser verdade. Até dizem que tem um primo que conheceu a vizinha da sobrinha da pessoa com a qual aconteceu. Agora pintou uma nova. Simplesmente genial. Quem me contou garante que aconteceu na Granja Viana, bairro de classe média alta em São Paulo, na semana passada. Eram dois vizinhos. O primeiro vizinho comprou o coelhinho para os filhos. Os filhos do outro vizinho pediram um bicho para o pai. O doido, então, comprou um pastor alemão. Papo de vizinho. Mas ele vai comer o meu coelho. De jeito nenhum, imagina. O meu pastor é filhote, vou crescer juntos, pegar amizade. Não tem de bicho, problema nenhum. E parece que o dono do cachorro tinha razão. Juntos cresceram e amigos ficaram. Era normal ver o coelho no quintal do cachorro e vice-versa. As crianças felizes. Eis que o dono do coelho foi passar o final de semana na praia com a família e o coelho ficou sozinho. E isso na sexta-feira. No domingo, de tardinha. O dono do cachorro e a família tomavam um lanche quando entra o pastor alemão na cozinha. Pasmo. Trazia o coelho entre os dentes. Todo mundo arrebentado. Oh, todo mundo arrebentado. Suja de terra. E é claro, morto. Quase mataram o cachorro. O vizinho estava certo. E agora, meu Deus? E agora? A primeira providência foi bater no cachorro e escorraçar o animal para ver se ele aprendia o mínimo de civilidade e boa vizinhança. Claro, só podia dar nisso. Mais algumas horas os vizinhos iam chegar. E agora? Todos se olhavam. O cachorro rosnando lá fora, lambendo as pancadas. Já pensaram como vou ficar as crianças? Cala a boca! Não se sabe exatamente de quem foi a ideia, mas era infalível. Vamos dar um banho no coelho. Deixar ele bem limpinho, depois a gente seca com o secador de sua mãe e coloca ele na casinha dele no quintal. Como o coelho não estava muito estraçalhado, assim fizeram. Até perfume colocaram no falecido. Ficou lindo, parecia vivo, diziam as crianças. E lá foi colocado com as perninhas cruzadas. Como convém a um coelho cardíaco. Umas três horas depois, eles ouvem a vizinhança chegar. Notam o alarido e os gritos das crianças. Descobriram! Não deram cinco minutos e o dono do coelho veio bater à porta. Branco, lívido, assustado. Parecia que tinham visto o fantasma. Que foi? Que cara é essa? O coelho, o coelho. que tem o coelho? Morreu! Todos. Morreu? Ainda então, hoje de tarde parecia tão bem. Morreu na sexta-feira. Na sexta? Foi, antes de a gente viajar, as crianças enterraram ele no fundo do quintal. A história termina aqui, neste domingo de Páscoa, de noite. O que aconteceu depois não interessa, nem, nem ninguém sabe. Mas o personagem que mais me cativa nessa história toda, o protagonista da história, é o cachorro. Imagine o pobre do cachorro que, desde sexta-feira, procurava em vão pelo amigo de infância, o coelho. Depois de muito farejar, descobre o corpo morto, enterrado. O que faz ele? Provavelmente, com o coração partido, desenterra o pobrezinho e vai mostrar para os seus donos. Provavelmente, estivesse até chorando quando começou a levar porrada de tudo cotelado. O cachorro é o um herói. O bandido é o dono do cachorro, o ser humano. Sim, nós mesmos, que não pensamos duas vezes. Para nós, o cachorro é irracional, o assassino confesso. E o homem continua achando que um banho, um secador de cabelos e um perfume disfarçam a hipocrisia. O animal desconfiado que tem dentro de nós. Julgamos os outros pela aparência. Mesmo que tenhamos que deixar esta aparência como melhor nos convier. Maquiada. Coitado do cachorro. Coitado do dono do cachorro. Coitado de nós, animais irracionais. Quem escreveu foi Mário Prata. Grande, grande, grande cronista. Adoro, adoro as coisas dele. Deixa eu ver que vocês colocaram um monte de coisa aqui. Uh, deixa eu ver, deixa eu ver. É, quando tiver texto, não precisa, né? Só quando tiver resposta. É, o Cala Boca lembra muito a coisa da... A, gente tá, a vivência de sala de aula, né? É, Júlia, também. Quando... A primeira vez que eu li esse texto, que eu vi que bateram no cachorro, né? E sem ter razão, né? É, e você vê que foi bem judiado, porque ele tava lá lambendo as, as feridas, né? Então ele foi... Apanhou bastante. Na 11. Página Página 60. Opa, aqui embaixo. As crônicas de Mário Prata, pelo seu estilo, são marcadas pelo humor. Identifique no texto uma passagem que o cronista faz você rir, apesar de estar lendo um fato triste. Aqui é totalmente pessoal. Mas o que vocês acharam ah, de interessante? Não... Hã? Pode falar. Então, eu não consigo rir mesmo em nessa... nenhuma parte do texto, <laughs> mas é, eu coloquei assim: entre aspas, né? Até perfume passaram no falecido. Ah, entendi. Pode ser, né? Uma coisa totalmente irônica, né? Pode ser. É, deixa eu ver, Arthur e João também estão digitando. Também colocaram essa. Aí soa com bastante ironia, né? Passaram o perfume do bichinho depois que ele estava morto. Vamos enfeitar, né? Bem assim. Só faltou passar maquiagem ali bonitinho, deixar ele coradinho, né? Sim. É, também a gente pode, podia levar para o lado, lá no comecinho, quando ele fala que compraram, um comprou um cachorro e um comprou o um coelho, os dois se davam bem, né? É uma amizade um pouco inusitada, cachorro e coelho. Mas se eles é, são criados desde filhotes, eles tendem a se dar bem, né? Embalsamando o coelho. Tá, a Sara. Na 12, você deve ter observado que a crônica O Coelho e o Cachorro apresenta três partes distintas. A história contada é apenas uma dessas partes. Quais são as outras partes e o que acontece em cada uma delas? Então, nós temos a primeira parte, que a primeira parte vai ser quando ele começa a contar a história. Ele informa sobre o contexto, então ele vai falar sobre o, a aquisição dos, dos vizinhos é, na compra dos seus pets, um cachorro e um coelho. No segundo, ele vai contar os fatos da história do leitor, como lhe contaram. E no terceiro, como que os fatos narrados possam ser analisados pelo narrador. E quando ele faz isso, que é o último momento, obrigada, João, é, nós refletimos sobre a hipocrisia, essas atitudes nada racionais que tomamos. É, eu, eu não sei o que é pior né, na minha visão nessa, nessa crônica. Se é você ler a história lá do animal sendo escorraçado, tudo, ou se é a reflexão que é feita no final. Que na reflexão é, ele muda totalmente né, o, o ponto de vista. Passa a ser o cachorro o herói e não o ser humano. Aqui, nós tínhamos que preencher dos dois, da, das duas crônicas, o pretexto, o conflito, o clímax e o desfecho. O pretexto é o que levou este, esta crônica a ser criada. Então, na vida no chip, o que, que levou a ser criada? Foi a história que nós tínhamos antes, né? Que saiu num jornal. Então, com base naquilo, o cronista fez a sua crônica. No coelho e o cachorro, foi um falatório, onde um disse disse-me-disse, alguém que foi contando as histórias até chegar lá. Olha o instantâneo. Quem tira. Aê, obrigada. A situação inicial, a vida no chip, começa quando o pesquisador volta para casa todo feliz, né? Que ele conseguiu a sua invenção, estava lá com ela no braço e estava dando tudo certo. No coelho e o cachorro foi quando eles compraram os animais: um comprou o um coelho para uma família e o outro comprou o pastor alemão. O conflito, que que muda? É, quanto print, né? O que, que muda, é... o que, que vai dar uma... O conflito é quando você vai mudar aquela situação que já é corriqueira, vai começar a dar o um conflito, você vai começar a sair daquela sua zona de conforto. Na vida no chip é quando a mulher já não está mais interessada no marido e fala que vai se separar e ele acaba se desesperando com isso, né? No coelho e cachorro é quando o cachorro entra na cozinha com o coelho na boca. E todos veem que ele está que o animalzinho está morto e começam a espancar o cachorro aí. Próxima, o clímax. é o momento que a gente vai sair do conflito caminhando para o final. A mulher fala pro marido: tira o chip e joga fora. Ou seja, se ele jogasse fora o chip e venceu dele, ele iria dar atenção para ela, né? Era isso que ela queria. E no caso do Coelho e o cachorro, a família faz lá um conselho que tem que deixar o coelhinho vivo. E aí dá um banho, seca, põe, passa o perfume, coloca o bichinho lá na casinha de uma forma como se ele tivesse tido um ataque cardíaco. Para quando a família chegasse, nossa, coitadinho, ele morreu de ataque cardíaco, né? E o final, no caso do, da vida no chip, o pesquisador opta em ficar com o chip. E aqui no, no coelho e o cachorro os donos do coelho ficaram espantados porque tinham saído na sexta-feira e tinham enterrado o coelho. E volta no domingo, o coelho está dentro da casinha, todo limpinho. Isso daí é que foi é, o desfecho da história. E o comentário nós temos apenas do coelho cachorro. Aê, obrigada, Lana. É, do coelho e do cachorro, que o cronista faz a crítica do... Ele critica o comportamento humano. Aê! 14. As crônicas de Mário Prata, pelo seu estilo, são marcadas pelo humor. Opa, estou lendo a 11, desculpa aí. Eu mudei a página. O que você notou em relação à linguagem do texto com ele e o cachorro? Ela é semelhante à da crônica Vida no Chip? É o mesmo tipo de linguagem que nós temos nos dois textos? Não. Não. A linguagem da crônica, o coelho e o cachorro é informal, já usa gírias, nós já temos é, até as falas das pessoas, né? A vida no chip, apesar de ter fala, é um pouquinho, mas é totalmente formal. Isso, Sara. Copie trechos que confirmem a sua resposta. Então, na, no, no caso da informal, agora pintou uma nova, papo de vizinho, aqui faltou aspas, tá? Eu esqueci de pôr as aspas, por favor, coloquem. E agora? A pergunta, e agora?, repete-se três vezes nessa crônica, na forma de pergunta retórica. O vizinho estava certo. E agora, meu Deus? E agora? Mais algumas horas e os vizinhos iam chegar. E agora? Todos se olhavam. Você sabe por que esse tipo de pergunta tem esse nome, pergunta retórica? Letra A. Porque é uma pergunta feita para o leitor responder. Ou A B. Porque é uma pergunta feita sem a pretensão de que seja respondida, apenas para manter o leitor interessado no desenrolar dos acontecimentos. Certo. Letra B. Letra B certinho. Acho que esta aqui era a última, né? Dá o um print aí, por favor? Que eu vou tirar desta. Aí. Obrigada. E aí nós vamos para, cadê o vocativo? O vocativo está no atividades também. Eu não lembro se eu marquei a página, deixa eu ver. Marquei. Página 36 no de atividades. É bem simples, é bem fácil o vocativo. Vocês já viram também em algumas situações. É, o que, que vem a ser o vocativo? Tá lá no CA36, tá? No livrinho laranjinha, nesse daqui de vocês. Uh, vocativo é quando eu chamo a atenção. Da pessoa chama a atenção do leitor, chama a atenção de alguém. Então, quando vocês falam, pro é para copiar, esse pro não está chamando a minha atenção. Isso é o vocativo, mãe. Esqueci a toalha, pois é, frases que a gente ouve, né? Uh, que mais dia de prova, pro é para fazer em dupla. Tudo isso que vocês chamam a atenção é o vocativo, seja para um animal, para uma pessoa, para qualquer coisa. Quando vocês estão é, assistindo o um jogo de futebol, que vocês, mesmo a pessoa, se está assistindo na TV, e aí você vê um lance lá e você quer chamar a atenção do jogador ou do juiz, você falou ô juiz, seu ladrão, você está fazendo um vocativo ali, o juiz. É, então, tudo que você chama a atenção é o um vocativo. O que, que nós vamos trabalhar aqui com o vocativo? Com a pontuação dele. Se está no início, a vírgula vem logo após o vocativo. Roberto, vírgula, quem lhe disse isso? Pro, vírgula, é para copiar? Quando está no meio, o vocativo ele fica entre as vírgulas. Leia, vírgula, Maria, vírgula, aquele livro. Uh, então, eu vou isolar o meu vocativo aqui no meio, colocando as vírgulas. E se o vocativo está no final? A vírgula vem antes do vocativo. Você sabe o que eu quero dizer, vírgula juvenal. Resumindo, o vocativo sempre vai ser isolado. Então, se ele está no início. Você vai colocar logo depois a vírgula. Se ele está no meio, você vai isolar com vírgulas. E se ele está no final, você vai colocar antes do vocativo. Certo? Pois é, bonito, né? Aí se chama de Ju, também tá tudo certo. <laughs> uh, e aí vocês têm alguns exercícios. Eu vou ler só as. Tem uma tirinha que é um pouquinho mais é, é, chatinha de compreensão. Aqui nós temos. Um, uma piadinha. A mulher se prepare para a piada. A mulher telefona para o marido. Querido, tenho uma notícia má e outra boa. Lamento, mas estou no meio de uma reunião super, super intensa. Diga-me só a boa. O airbag do seu carro está funcionando direitinho. Olha que linda, né? Um jeito super simples de falar que aconteceu uma tragédia. E aí vocês têm umas perguntas sobre é, a interpretação da piadinha e também sobre vocativos. Aqui nós temos uma outra tirinha. Mãe, qual é a diferença entre ser normal e ser clichê? Não sei, pergunte ao seu pai. Pai, qual é a diferença entre ser normal e ser clichê? Não sei, pergunte aos sábios do templo. Sábios do templo, qual é a diferença entre ser normal e ser clichê? Suma da nossa frente, garota idiota. E aí, ele aqui atrás, ele aqui no final, ainda sem saber o que é, é a diferença entre ser normal e ser clichê, né? Então, o que vocês vão ter que prestar atenção. Oi. Pode falar. Mas qual é a diferença entre ser normal e ser clichê? Ah, isso eu não vou falar. Você vai ter que responder aqui. Tem as perguntinhas. Aí só. Ah, aí só na, na correção que a gente vai falar. Por quê? O que vocês vão ter que prestar atenção para poder responder essa pergunta é prestar atenção nos quadrinhos. Você tem que prestar atenção nos detalhes dos quadrinhos, tá? Aí você vai, vai entender o que é ser normal e ser clichê. Se não sabe o que é clichê, é, vocês vão ter que recorrer ao oráculo, tá? Vai lá no dicionário e vê o que é clichê para poder entender os quadrinhos aqui e responder, tá bom? Se bem que clichê é uma palavra da moda, né? Então, a gente acaba sabendo, você tem um pouquinho aqui dela também, e dá para vocês responderem. Isso que eu acabei de explicar para vocês é para ser colocado aqui. Claro que eu não me atentei à explicação. Isso vocês é que vão fazer, eu só dei a dica, eu... Vamos dizer que eu dei a vara e vocês tiveram que colocar lá a isca para poder pescar. Foi isso que eu fiz. E aí, vocês têm este outro exercício que é para vocês colocarem vírgulas onde houver necessidade. Onde não houver, você vai deixar ainda em branco, tá? O Porque... Ali. Aí, o que significa? Aí, você vai ter que ver ali com o seu colega que fez o símbolo. Aqui também é sobre vocativo, para vocês fazerem vocativo também. E aí, meus contatos. Uh, pessoal, dúvidas quanto ao vocativo, alguma coisa? Eu só queria perguntar. Pergunte Por que, que eles foram tão tostos com o um guri? Ele só queria saber qual que é. a diferença. Só queria saber, né? Eu acho que isso daí é uma fuga. Quando você não é. sabe, você expulsa a pessoa, né? Ah, pergunta lá pro seu pai, eu tô aqui atarefada. Muitas vezes é porque não sabe. E aí você joga a bola pro próximo, né? Aí, quer dizer, a mãe não sabe, passou ah. pro pai, que o pai não sabe, vai perguntar lá para os estudiosos, né? para os sábios do templo. Chega nos sábios do templo, o que que acontece? <laughs> Sai daqui, seu garoto idiota. Eu, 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 eu. <laughs> Beleza? Uh, deixa eu ver se eu tinha alguma outra coisa aqui. Eu nem vou fazer de análise sintática aqui, não vai dar tempo de gente começar. Ah, então o que vocês vão fazer? Vocês vão fazer da página 36 até a página 38 esses exercícios e a gente vai corrigir na semana que vem. Deixa eu ver se é isso mesmo. Isso mesmo. Certinho. Estão me ouvindo? Certo, beleza. Sim. Então tá. Uh, alguma dúvida, pessoal? Eu acho que tá até no roteiro de vocês já isso. de Da página 36 à página 38 do vocativo. Então, beleza. Se não tem dúvidas, até a próxima aula que é amanhã. Amanhã. Nós vamos fazer, vamos começar com o livro novo, tá? Dissertação escolar. Eu tenho ainda algumas partes da gramática do livro 1, mas a gente vai começar com o livro 2, beleza? Amanhã, volume 2, o azul. Até amanhã.